aí, pessoal? Miguel já tá aí. Quem mais já voltou, gente? Fala com a tia para tia saber. Olha só, tem alguém ainda copiando isso? Só quem está copiando fala. Essa partezinha aqui que a gente parou antes da aula do tio Sérgio. E aí? Não? Então vamos lá para baixo. Eu já copiei. Oi. Oi. Oi, Maria. Maria. Eu copiei. Vamos lá. Letra D. No mês de novembro, que outros dias estão em destaque no calendário? Além dos feriados, tem que ver os dias. Fala, Guilherme de Moraes. Então, os dias 4, 11, 18, 25. E por que é que eles estão em destaque? Tá aí, porque são domingo, né? Porque esses dias. Porque esses dias são os domingos. A tia botou aqui embaixo, ó, porque não deu, tá? Tia, tô aqui já. Tá bom, Luana, nós já fizemos a letra D, tá? Vai fazendo aí. Também voltei, tia. Fizemos a letra D, Ana Beatriz, vai fazendo também.
Número 2. Além dos meses do ano, em um calendário, são indicados dias dos mês, do mês e nomeados dias da semana. Uma semana é composta de 7 dias e domingo é o primeiro dia da semana. Complete o esquema com o nome dos outros dias da semana. Então, olha só, primeiro dia da semana, domingo. Segundo dia da semana, vocês vão botar terceiro, quarto, quinto, sexto e sétimo dia. Ó, não é assim, não, do lado não, tá? Ó, para baixo, para cima, vai acompanhando as setinhas. Quais são os dias da semana mesmo? Domingo, segunda-feira, terça-feira, quarta-feira, quinta-feira, sexta-feira e sábado. Vocês vão colocar aí na ordem. Tia, hoje vai ter caderno? Ah, tá.
Pessoal, vamos lá. Então, aqui no esquema, já tem aqui, primeiro dia da semana, domingo. Raíssa, qual é o segundo dia da semana? Segundo o quê? Tem que escrever o feira. Segunda-feira. Ruth, qual é o terceiro dia da semana? Depois de segunda-feira. Terço o quê? Tem que colocar o feira. E aí, depois de terça-feira, vem quarta-feira. Depois de quarta-feira, qual é o dia da semana, Ana Beatriz? Quinta. Quinta-feira. Depois de quinta-feira, é o sexto dia da semana. Qual é, a Maria de Lourdes? Sexta-feira. Sexta-feira. Sétimo dia da semana, Arthur. Sábado. Corrijo. Vamos lá, gente, página 142. Número
3. Presta atenção. No calendário da página 140, letra A, conforme o mês em que você faz aniversário. Vocês vão lá no calendário e contornar o mês que vocês fazem aniversário. B, marque com um X o dia do seu aniversário. Do dia 1 até 31, o dia do seu aniversário, vocês vão fazer um X. Vão escrever aqui na linha de baixo que dia da semana você marcou o X. Se é segunda, se é domingo, segunda, terça, quarta, quinta ou sexta ou sábado. Olhem onde vocês marcaram o X e vejam qual é o dia da semana. Ô tia, o que era para fazer? Semana, domingo, segunda, terça, senta lá. Fala, Miguel. O que era para fazer? Eu não escutei. Oi, Miguel. Eu não escutei. O que era para fazer? Não tô te ouvindo. Tia, eu não consegui ouvir. Não tá ouvindo, Miguel. O áudio não tá pegando. É. Não tô ouvindo, Miguel. Miguel, vê se agora seu áudio vai sair. Tia, é que eu não sei o que é pra fazer. Miguel, seu áudio não tá saindo pra mim. Tia, eu não sei o que era pra fazer. Escreveram, pessoal, o dia da semana?
Vamos lá para o número 4. Destaque o calendário da página 17 do material complementar. Depois cole no caderno. Nós não vamos colar no caderno, tá? Destaquem, ó, esse calendário aqui, ó, lá na página 17. Sim, já que é para colar. Pessoal de casa, destacaram. Tia, eu tenho uma dúvida. Sim. Tia, eu tenho uma dúvida. É pra escolher um mês ou é pra botar o mês que nós estamos? Espera um pouco, Maria. Ela saiu rapidinho. Ah, tá. Obrigada. Gente, alguém fala aí com a tia para ver se o som tá saindo. Oi, Por tia. favor. Aqui. Fala. Fala de novo. Oi. Tia. Tia. Manda falar. Fala com a Júlia. Ó, Miguel, o seu áudio está com problema. É o seu áudio que não está saindo para a tia. Sai da sala e entra de novo. Ana tá. Júlia, fala com a tia, por favor. Oi, tia. Tá me ouvindo? Agora a tia está ouvindo. Tem que ter um volume. Acho que aqui não está pegando um. Acho que é essa aqui. Pode Ana, ser. Fala com a tia. Bota só isso aqui no vídeo. Fala, Ana, por favor. Claro. Oi, tia. Tá vendo? Não tá saindo o volume aqui. Oi, tia, tem que falar com a tia do Brasil. Sei que não é o que eu falei, mas tenta pelo menos ouvir um pouco. Gente, olha só. Vão destacando o calendário, ó. Deixa ele assim bonitinho, tá? Que a tia já vai falar os comandos, tá bom? Ah, tia. Ô, tia, eu só tenho uma dúvida. Gente, não adianta ligar o áudio para falar agora com a tia não está conseguindo ouvir ninguém. Eu estou tentando resolver o problema. Só estou pedindo para vocês irem destacando e deixando bonitinho o calendário.
Ana Júlia, fala com a tia de novo, por favor. Senta lá. Oi, tá me ouvindo? Essa tá falando. Fala de novo, Ana. Oi. Fala. Oi. De novo. Fala. Oi, tia. Sim, agora eu tô ouvindo. Obrigada, tia. Tia, tá me ouvindo? Miguel, tô te ouvindo mais ou menos. Olha, eu vou começar. Chega! Eu vou começar a dar os comandos, tá bom? Primeiro, senta lá. Vocês vão escrever o ano. Aqui em cima, ó, escrito ano, vocês vão botar 2021. Eu vou colocar aqui para vocês saberem, ó. 2021. E aqui na onde está escrito mês, vocês vão escrever o mês que nós estamos. Qual é? Novembro. Gente, olha só. Olha só o que eu vou fazer. Eu vou fazer aqui e vou... Eu vou fazer e vou compartilhar para vocês copiarem, porque senão vai ser difícil de explicar aqui pelo computador. Então, só um minutinho. Gente, olha só, vamos deixar o calendário para o final. Vamos seguir e no finalzinho a gente faz ele, cola no caderno que é melhor, tá? Guilherme, vem cá. Deixa o calendário aí separadinho e depois a gente continua. Página 142. Número 5, ó. Michele é cabeleireira e trabalha em um salão de quinta-feira a sábado. A. Quantos dias da semana Michele trabalha nesse salão? Quinta, sexta e sábado. 3 dias. Quais dias da semana Michele não trabalha nesse salão? Vamos botar em ordem. Domingo, segunda, terça e quarta. Quinta e sexta ela trabalha.
Página 143. Quero ver quem vai ser rápido e me responder. Tem que levantar a mão. Número 6. De acordo com o calendário da página 140, já fiquem atentos lá na página 140. Responda as questões a seguir. Letra A. Nesse ano, o mês de setembro teve quantos domingos, Pietro? 5. Muito bem. B. O mês de janeiro tem quantos dias, Guilherme de Moraes? 31. Letra C. Qual dia da semana corresponde ao dia 2 de fevereiro? Luma. Sexta-feira. Letra D. O primeiro sábado do mês de março corresponde a que dia? Fala, Sofia. Não, dia 1, 2, 3, 4, qual dia? Primeiro sábado do mês de março. Olha no calendário, amor, vê o dia. Alguém sabe? Fala, Guilherme. É. Mês de fevereiro. Dia 3. Ruth. Letra E. Fabiana e Marcos são irmãos e fazem aniversário no mesmo mês. O aniversário de Fabiana é no dia 5 de outubro e o de Marcos, 25 dias depois. Em que dia Marcos faz aniversário? Fala. Fala, Luan. Fala, Raíssa. Não. Bota mais 5. 25 mais 5. 30 de outubro. Letra F. Ligue cada informação ao dia da semana correspondente. O primeiro dia do mês de dezembro, qual é? Sábado. Dia 13 do mês de fevereiro. Fala, Guilherme. Terça-feira. Último dia do mês de janeiro, Luan. Quarta-feira. Os dias 6, 13, 20 e 27 do mês de agosto. Segunda-feira foi o que sobrou. Exatamente. Só você botar aí, 30 de outubro. Ligou certinho? Página 144. Número 7. Observe a cena, depois resolva o que se pede. Vânia, eu faço aniversário no dia 26 do mês 3. João, eu faço aniversário no dia 20 do último mês do ano. Isabela, meu aniversário ocorre no dia 8 do mês 7.
escreva o nome do mês do aniversário de cada criança dessa cena. Gente, Vânia faz aniversário no mês 3. Qual é o mês 3? Março. João faz no último mês do ano. Qual é? Isabela faz no mês 7. Qual é? Julho. Letra B. Qual das três crianças da cena faz aniversário antes de junho, Luan? Qual é o nome da criança? Vânia. Senta lá, Pedro, por favor. Depois de julho, fala Pietro. João. Muito bem. Número 8. O irmão de Jean nasceu no dia 19 de fevereiro de 2018. Observe duas maneiras de representar essa data. Então, 19 é o dia, 2 é o mês, fevereiro, e 2018 é o ano. Então, pode também ser representado com 19, o dia, 2 o mês e 18 é o ano, que a gente sabe que é 2018. Letra A. Agora, escreva as datas abaixo utilizando as duas maneiras apresentadas. 6 de março de 2017. Então, eu vou botar 06. Qual é o número de março? 3 e o ano 2017 ou 06 do 3, qual, e da outra forma que eu posso botar 17. As duas maneiras têm que ser colocadas. Vamos lá, 21 de outubro de 2016. 21, mês de outubro é qual? 10 de 2016 ou 21 do 10 16. Agora, 1 de janeiro. Janeiro é qual? 1. De 2011 ou
Letra B. Represente a data de seu aniversário no ano em que estamos. Então, olha só. Vocês vão botar o dia do aniversário, barra o mês e barra qual é o ano que estamos? 2021. E vão botar de novo. Ou vão colocar o dia, o mês e o ano 21. Tá? Os dois, igual fez aqui em cima. Página 145. Número 9. Utilizamos nomes especiais para representar alguns períodos do ano. Observe. Bimestre é 2 em 2 meses. É igual a gente faz aqui as provas, os testes, a gente não faz por bimestre, de 2 em 2 meses. Trimestre, de 3 em 3 meses. E semestre de 6 em 6 meses. Utilizando o calendário da página 140, responda às questões.
Um ano tem quantos bimestres? Dois em dois meses. Seis. Quantos trimestres? Olha só, se ficar chutando, eu não deixo mais participar. Vai lá no calendário e contar de três meses. Quatro. Quantos semestres? Dois. 12 meses. Então fica 6 e 6. 2 semestres. Um ano. Quais são os meses do primeiro bimestre? Os dois meses. Janeiro e... Janeiro e fevereiro. Vai fazer o dever. Primeiro trimestre. 3 meses. Janeiro, fevereiro. Agora, o primeiro semestre são... Silêncio. Os primeiros... Dá licença. Os primeiros 6 meses, que é de janeiro até junho. Vamos botar assim, janeiro a julho. Pronto, para não ter que escrever tudo. Nesse momento, estamos em qual bimestre do ano, gente? Quarto. Quarto, nós estamos no quarto bimestre das próximas. Ruth. Gente, preste atenção na letra D. Presta atenção. Em que trimestre do ano você comemora o seu aniversário? Por exemplo, eu faço aniversário em novembro. Aí eu vou contar o trimestre. Janeiro, fevereiro e março. Depois, segundo trimestre, abril, maio e junho. Junho, julho, agosto, tá bom? Setembro, outubro, novembro. Aí eu vou botar quarto trimestre. Vai contando de 3 em 3 meses. É o primeiro trimestre.
Tia, eu faço em fevereiro. Segundo. Vamos lá. Número 10. Observe o que Bruno disse e escreva em que mês e dia ele faz aniversário. Faça aniversário no penúltimo dia do primeiro mês do segundo trimestre do ano. E aí, quem sabe? Não. Abril. Abril, faz lá. Então, só botar, ó, 29. Página 146. Gente, só um minutinho que o pessoal aqui da sala está conversando tanto que não está terminando a página. Que coisa!
Página 146. Número 11. Observe a data de fabricação e validade de alguns produtos que compramos no supermercado. Então, o leite, em cima tem a fabricação, 12/1/2017, validade 12/5/2017. Tem também a margarina, o shampoo e o amaciante. Letra A. Quais desses produtos possuem o prazo de validade maior do que um ano? Fala, Luan. O shampoo e o que mais? Shampoo e o amaciante. Porque, olha só, a fabricação foi em agosto de 2015. E a validade vai até o ano de 2019, tá? A mesma coisa o amaciante, ó. A fabricação foi em 2015 e a validade é 2017, só vai vencer lá em 2017, então mais de um ano. Quais desses produtos têm a validade de um bimestre, que só vale por 2 meses? Qual é a? Fala, Nicolas. A margarina. Suponha que um consumidor comprou o leite no dia 3/5/2017. Esse leite continuou adequado para consumo 5 dias após a compra? Sim. Olha só, a validade do leite é 12/5. E ele comprou no dia 3/5. Então, 5 dias após ainda está na validade. Agora, e 2 semanas após a compra, vai estar na validade? Não. Porque o prazo de validade vai esgotar, né? Deixar assim, gente. Aí vocês copiam bonitinho. Acabei, tia.
tia, passa no banheiro. Página 147. Vamos, Pedro e Breno. Tá, não. Medindo o tempo no relógio. Um dos instrumentos utilizados para medir o tempo é o relógio. Observe o registro de alguns momentos em um relógio de ponteiros e em um relógio digital. Relógios marcando 7 horas. Então, no relógio de ponteiro, ó, o ponteiro maior indica os minutos e o ponteiro maior indica as horas. Então, olha só, o ponteiro menor está marcando para 7. E o ponteiro maior está marcando para o 12. Isso significa que são 7 horas em ponto, tá? Agora, se o ponteiro menor estivesse aqui no 7 e o ponteiro maior estivesse no 1, seria 7 horas e 5 minutos. Não. No relógio digital, não, você é Brena Guiar? No relógio digital, não tem os ponteiros. Então, o primeiro número indica as horas e os números de trás indicam os minutos. Então, está indicando aqui no relógio digital que são 7 horas. Número 1. No relógio A, o ponteiro maior aponta para qual número? 12. No relógio B, o que indica que são exatamente 7 horas? O 00, né? Está indicando aqui, ó, que são 7 horas em ponto. Agora, olha só, os relógios de baixo estão marcando, Arthur e Enzo, 7 horas e 30 minutos, ou 7 horas e meia. Bom, o ponteiro menor que indica a hora está apontando para o 7, e o ponteiro maior apontando para o 6, que é igual a 30 minutos, tá? E no relógio digital está 7 e 30. No relógio C, o ponteiro maior aponta para qual número? 6, que significa 30 minutos. No relógio... Que susto! No relógio D, qual número está indicando os minutos? É o 30. Pessoal, silêncio! Página 148. E antes desses relógios? Atualmente, utilizamos com frequência os relógios de ponteiros e os relógios digitais.
mas nem sempre foi assim. Antigamente, as pessoas utilizavam outros instrumentos para medir o tempo. Observe algum, nós já vimos, né? O relógio de sol e a ampulheta. Eram assim que as pessoas registravam as horas antigamente. Número 1. O relógio ao lado indica o horário em que Haroldo iniciou o seu almoço. Letra A. Nesse relógio, o ponteiro maior está apontando para o 12. E o ponteiro menor? 12 também, né? Letra B. De acordo com esse relógio, Haroldo iniciou seu almoço às 12 horas ou ao meio-dia. Olha só, o ponto menor está no 12. O ponto menor significa 1. Então, a gente já sabe que tem 12 horas aí. Agora, o ponteiro maior que indica os minutos está indicado para o 12 também. É como se fosse o 00 do relógio digital. O 12, quando o ponteiro dos minutos estiver apontando para o 12, significa que é 00, igual ao relógio digital. Então, 12 horas. Se tivesse aqui apontando o menor para o 9 e o maior para o 12, seriam 9 horas. Tá? Desenhe os ponteiros nos relógios abaixo de acordo com a hora indicada no relógio. 6 horas. Para onde eu vou desenhar o ponteiro menor? Por 6. Então, eu vou desenhar um menorzinho para o 6. E o maior para o 12. O maior vai ser para o 12. Aqui a tia não tem como desenhar direito. Para. Nove horas. Para onde eu vou fazer o ponteiro menor? 9, que indica a hora. E os minutos? O ponteiro maior? 12. Luan, parou. Agora, 10 horas. Vou fazer o ponteiro menor? Pro 10. E o ponteiro maior? Não é meio-dia, gente, é 12. Meio-dia é hora. E aqui a gente está falando de minutos. Olha só, o Guilherme de Moraes está perguntando como é que chega meia-noite no relógio de ponteiro. É o 12 também, só que aí vocês vão olhar para o céu, ver se está de dia ou se está de noite. Se tiver de dia e tiver apontado para o 12, os dois é meio-dia. Se tiver à noite e tiver os dois apontados para o 12, é meia-noite. Olha só, quem terminou pode guardar o livro e peguem o calendário, tá? Para a gente fazer. Luma, só um minutinho.
Pessoal, a tia vai compartilhar a outra telinha com vocês para a gente fazer o calendário. Tia, pra gente pegar um calendário? Oi, é pra gente pegar um calendário? Vou até agora. Calma aí que eu vou compartilhar a tela. Dá um tempo, dá um tempo. Olha só. Coloquem aí a numeração, ano 2021. Mês, novembro e os dias do mês. Coloquem aí rapidinho. Não tem problema. Tia, do primeiro até o último. É? Ai, não vi nada. Gente, é só botar 01, começar aqui, 01, e vai até o 30. Vamos lá. Aluna. Vamos lá para as instruções. Marque um X no dia em que você está realizando essa atividade. Hoje é dia 23, né? Então, eu vou vir aqui, ó, no dia 23 e vou fazer um X no dia 23. Letra D. Contorne o dia de ontem. Ontem foi dia 22, eu venho aqui no dia 22 e faço um círculo, contorno. É, amor. Letra E. Os quadrinhos que representam os sábados. Então, eu vou vir aqui e vou pintar o sábado, o sábado, o sábado e o sábado. Só os sábados. De qualquer cor, gente. Não. Gente, preto não dá para pintar, né? Pelo amor de Deus. Bota aqui, ó. Ah.
Agora, gente, está finalizado. Quem quiser chegar em casa e colar o calendário no caderno, pode colar. Quem não quiser colar, não tem problema. Pessoal de casa, conseguiram fazer? Eu estou terminando de fazer os números. Tá. Eu também. Pessoal de casa, quem já terminou está liberado. Pode sair da sala. Tchau, tia. Calma aí, tia, eu tô terminando quase. Oi. Eu tô quase terminando, tá? Depois eu vou sair. Tá, olha. Tchau, tia. Até amanhã.